esposa, eu te prometo ser fiel, amar e te respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, em todos os dias da nossa vida. Liberado para sair daqui na ambulância, que a ambulância tá ali na porta. É isso, minha gente, aproveitem a festa e agradecer a cada um que tá aqui. Quem tá aqui é especial demais para mim e pra João. E é isso, aproveitem aí, muito obrigada. Ó, quando o DJ começar a tocar o passinho, todo mundo libera o bailarino que tá aí dentro de vocês, tá bom? Hein, César? Só quem tá feliz dá um gritão aí!